Axé família, eu sou o Paulo Palmares. Quero mandar um abraço aí pro Thiago, a família Rádio Tox de Axé. Pedir para vocês, para quem não segue ainda lá no Instagram, tá como Paulo Palmares Curimba. Está postando umas coisas bem legais lá, bem bacanas. E no YouTube também, o nosso novo canal no YouTube, que é Curso de Atabaque Paulo Palmares. Tá certo? Vou cantar uns pontos aqui de caboclo. Ô, que acabou! Caramba, acabou! Aqui nessa aldeia tem um caboclo que ele é leal. Ele não mora longe, mora aqui mesmo nesse casual.